Olá pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é Mário Emanuel do canal MMN Things BR. Estamos de volta aqui com o Neo. E vamos lá, né? Vamos. A gente foi naquele lugar, a gente enfrentou aquele boss. Vamos procurar outra porta agora para entrar. Opa! Antes de entrar na porta, tem um item aqui. Vamos para o segundo local aqui, né? Vamos lá. Não sei que boss vem aqui. Opa, esse boss muito chato, né? Defesa contra raios. Se você quiser enfrentá-lo. E quando ele fizer isso aqui, você, ó, não exagera. Ele é fraco contra fogo, então se você tiver amuleto de fogo. Lembrando que quando ele disparar esse raio, é o momento certo que você tem pra atacá-lo, né? Mas não exagere, né? É melhor ir na cautela. Ele é fraco contra fogo, então... Ó, foi pro caminho errado, tem que ir pra direita. Um, dois, três, quatro. É o ataque dele, ó. Depois quando ele soltar esse raio, você vai pela direita. Mas ó, acabei perdendo tempo, ó. E corre, né? Espera disparar o raio, vai pela direita, ó. E depois ataca. Mas se esquiva em seguida, porque o ataque dele é muito forte. Um, dois, três, quatro. Vai disparar. Porra, por que não tá pegando? Tem que ser, tem que ter o time perfeito ali, né? Ó. Quando ele ataca assim também, você pode atacar a barriga dele. Mas não exagere, se você quiser usar defesa contra raios também. Ó. Agora eu consegui atacar a barriga dele. Mas não exagere, esse cara é muito forte, o ataque dele de raios. Você pode usar uma defesa, né? Usar talismã de fogo, igual eu tô fazendo aqui. Esse raio dele, ó. Tá vendo? Eu tô sem defesa nenhuma contra raio. Eu me arrisquei, né? Foge se for atingido. Eu não tô tendo tempo certinho, né? Tem que esperar eles agora, ó. Enquanto ele estiver disparando, você vai. Agora ele já era. Pronto. Tranquilo, né? Então, dicas para essa fase. Se você quiser, já sabe qual é o boss que tem aqui em cima dessa plataforma. Você pode abrir a portinha ali, ó. Você chegando aqui, você vai saber que é esse boss. Pega, muda seu equipamento, bota armadura. Proteção contra raio, tá vendo que eu não tava usando, por isso que os ataques dele estavam tão fortes. É, rosário aqui, aqui no... Você pode botar também proteção contra raio. Então bota sua armadura, proteção contra raio. E suas armas, fogo e espírito também, que ele é fraco contra fogo. Então fica a dica aí pra você enfrentar esse boss. E usa aquela tática que eu usei, valeu? Vamos voltar aqui de novo. Ó, pra Shuren, vou salvar de novo. E depois a gente vai enfrentar ali na sequência mais outro boss. Então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, vou separar isso aqui por esses boss, né? Que sempre fica mais fácil pra gente se situar onde a gente tá. E no próximo vídeo a gente começa exatamente daqui. Enfrentando mais um boss aqui na missão A Revelação do Rei Demônio. Valeu, galera. Fui!